Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um vídeo da Zenilton Soluções em Tecnologia. Esse vídeo tem como objetivo tirar uma dúvida de um seguidor do canal, que é o Leonardo Orlandi, que ele me fez uma pergunta com relação à estação de trabalho, que ele acabou adquirindo uma igual à minha, que eu tenho no vídeo. Eu vou colocar aqui embaixo na descrição do vídeo o link do vídeo que eu fiz. A minha é essa daqui, ó, a Yancho 902+. Só que o Leonardo, ele relata que a dele tá fazendo muito barulho, mesmo ele tendo removido um parafuso que geralmente ele é vermelho na parte de baixo. Por quê? Quando você compra ela vem... Geralmente os vendedores colocam um selinho falando que você deve remover. Vou dar uma explicação rápida no papel de como é o sistema dela por dentro, porque a minha ainda tá em garantia, eu não posso remover o lacre. Leonardo, é assim, ó. Vou fazer um desenho aqui rápido, só para você entender o que pode estar acontecendo na sua. Por dentro, ela tem uma espécie de um galãozinho com as mangueirinhas. Uma que capta o ar frio. Ele tem uma resistência e daqui sai uma mangueirinha que ela é conectada aqui por dentro, que é a que envia o ar. Mito, na verdade falei besteira. Tem um motorzinho aqui, não é uma resistência, que suga o ar, gera uma pressão aqui dentro, solta o ar que vem daqui pela mangueira e passa pela resistência que está na ponteira. Outro alerta, ó, a minha ela ficou azulada assim porque na primeira vez quando eu fui utilizar, eu ainda não tinha tanta prática, eu acidentalmente deixei o ar no mínimo e a potência no máximo, que deu 550 graus. A resistência ela ficou incandescente. Bom, Leonardo, tem uma questão aí que é a seguinte: o que pode estar acontecendo? O que prende esse galãozinho na carcaça de metal são 4 pinos de borracha flexíveis. É como se fossem amortecedores. O parafuso que eu te falei, ele fica por baixo. E ele prende esse galão no transporte. Um exemplo, se você for fazer uma mudança e precisar carregar ela, o ideal é colocar o parafuso ou qualquer outro parafuso que seja da mesma rosca. Porque pode acontecer no transporte de uma dessas molas, digamos assim, de borracha escapar, e ele vai ficar vibrando, gerando um barulho fora do comum. Outra questão que você tem que ver é a questão do bico. Bicos mais grossos não geram tanto barulho como o bico mais fino, porque aí no caso, se a pressão tá no máximo, que é 8, e você usa um bico fino, esse bico aqui, ó, a pressão aumenta muito, o barulho é maior. Porém, se você usa um bico maior, não vai se ouvir tanto barulho. Ó, eu vou estar ligando ela. Ela tá fria ainda. Eu vou pegar aqui, ó, porque eu não liguei ela ainda. Eu vou estar soltando a ponteira. Eu vou ligar ela agora.
com o ar no máximo para você verificar se o barulho tá muito diferente, ó. Ela tá no suporte sem a ponteira, ó. Esse é o barulho que a minha faz com a potência do ar no máximo, em 8. Só tô aumentando a temperatura aqui para mais ou menos uns 400 graus. Porém, ela faz esse barulho quando tá, ó, 450 graus lá, ó. Já tá incandescente a resistência. Ó, já tá incandescente. Não sei se você consegue ouvir, ó. Esse é o barulhinho que tá saindo. E aqui, ó, o barulho dela, que é a vibração desse galãozinho de ar. Eu vou diminuir a temperatura e eu vou colocar o bico mais fino para você ver como fica o barulho dela. Pegar um alicate aqui por segurança, né? Óbvio. Aí, Leonardo, com bico fino, o barulho que ele fica fazendo. Porém, ó, nela ela fica fazendo esse barulho. Ó. Como eu tô aumentando a temperatura, ó, o bico ele faz um barulho diferente, ó, porque é o ar quente, ó, com maior pressão. Lá, pressão no 8, temperatura de 450 graus. O header tá piscando porque já atingiu a temperatura. Esse é o barulho da ponteira. Eu tô afastando a ponteira, ó, para você ouvir só o barulho da estação. Eu indiquei essa estação para um outro colega, e a dele é o mesmo barulho que a minha. Eu já fui lá na casa dele. Se a sua tá com barulho diferente da nossa, no caso da minha e do meu colega, você contate o vendedor e solicite a troca, porque o defeito que eu acredito que pode estar acontecendo na sua é uma das presilhas que eu havia explicado. Ela pode ter se soltado e tá fazendo com que na hora da vibração desse tanque de ar aumente o barulho. E a questão, você falou da pressão do ar. Pode ser também que a mangueirinha pode ter escapado, porque é chinesa. Então no transporte nunca se sabe o que pode acontecer, e todo mundo sabe que em linha de produção um produto ou outro pode vir com alguma avaria. Então você contate o vendedor, que eu acredito pelo vídeo que você enviou para mim, que deve ser o mesmo vendedor que eu comprei, que acho que é do Paraná, que ele faz importação. Porque até então ele é o único do Mercado Livre que vende esse modelo 902+, porque tem o 902 que, como eu havia falado no vídeo, ele não tem
o display mostrando a temperatura do ferro. Ele tem o knob da temperatura do ferro, porém não tem o display. E como o modelo da sua é igual ao meu, eu acredito que realmente seja o mesmo vendedor. Então você contate. Espero ter te ajudado. Eu só lamento assim na questão de você ter esse inconveniente, mas como está na garantia, você solicita a troca do aparelho se tiver com essa questão que eu te falei, o barulho não for compatível. Um abraço, espero ter também tirado dúvida de quem quer adquirir essa estação. Esse problema pode acontecer também em estações que não tenha display. Se você vê um barulho muito fora do comum, porque indiferente se tem o ferro ou não, o barulho não pode sair muito disso. Então espero ter sanado essa dúvida. Um abraço a todos, cliquem em curtir, compartilhem, sigam-me no canal. Qualquer dúvida, posta um comentário aí, que no que eu puder ajudar, estamos aqui para isso. Um abraço a todos.